5h40 da manhã. Presta atenção, nós já estamos preparados para nós sair rumo à comunidade do Carmo, de Itapecuru Mirim. Hoje é o show da Radiola Império do Som e eu mesmo, Tony Marley, Mr. Cid, Antônio Pedra, toda a equipe, vamos estar presentes, se assim Deus permitir, para fazer mais um grande show. Mas o que eu quero falar para vocês, a radiola foi carregada desde ontem, olha só, carregada desde ontem, Império do Som. Por que a gente carrega logo cedo? Para poder, galera, chegar cedo na comunidade, evitar aquele negócio de atraso, quebrar o clima do festejo, deixar aquelas pessoas na expectativa. Então a gente chega cedo, né? Se programa, se organiza e olha só, tudo organizado aqui já. Já já, o show da Radiola Império do Som, a verdadeira e única majestade do reggae no Brasil, é na área da comunidade do Carmo, Itapecuru Mirim. Vai ser um show de lançamentos, muitas exclusividades e, é claro, aquele clima de festejo que a gente sabe fazer, diferente de todas as outras equipes. Portanto, essa é a Radiola Império do Som, a verdadeira e única majestade do reggae. Consagrada então a Radiola dos Festejos, é por isso que os donos dos festejos gostam, porque é uma equipe organizada que chegamos cedo, olha aí, ó. Nosso motorista, o Antônio, tá todo mundo chegando aí desde cedo. Rapaz, o bom ferra barba, ó. Barbinha, calvanhagão aí. Tá no estilo, senhor.